Grande deve. Perfeito. Eu não vi. Aqui é 4. Quatro é lá em cima. Mas tá bem. Beleza. Beleza. Então para agora. Ai, se liga o protetor dos não sei das quantas, não, não. Eu não tenho isso, tá? Tu tens um plano, não? Ele não fez progresso no bónus? Não. Então se não fizeste, agora passa com duas rodas aqui por cima, só para teres progresso. Certo. Consegues passar agora aqui com duas rodas só aqui de lado, só para teres progresso nisto. 1,46. Foda-se, Dário. Agora nem precisavas de ir em frente. Só assim. Agora estou para a parte. Passa, passou. Dário fez uma baliza boa, agora está aí com uma execução de já viste que eu como técnica, se quiser para poupar peso, nem mete a ficha toda, nem encaixa a ficha toda. Não, tia, ela só saltou ali quando estava no chão. Podia era só para ver. Ora, já viste. Parece um chato, parece um marcha atrás. Parece que já está tão preso, caralho. É a mesma? Sim. Quanto? 18. Outra marcha atrás. Olha lá, tu quando tinhas o carro numa posição que tinhas gripe, ias devagarinho. Aqui. Ele pousou-me ali o motor, meu. Tu sim, não viste, mas motor? Tu depois fizeste uma marcha atrás, tinhas a roda com gripe, não lhe deste gatilhada. Não tava e depois andou um bocadinho, é que lhe deste gatilhada altura, quando já tinha eu a roda. Eu estava preso aqui, eu vou lá. Então, o que é que queres fazer? Ei. Não deu. Agora parou. Está bem, estou só a tentar, então. Agora já posso tentar sem a pressão do tempo. Agora já pode fazer merda sem pressão do tempo. Não.
bem que foi ele que fez estas balizas, senão até não sei eu. O que, isso foi muito difícil, foi feito só para o bully, foi não sei o que, caramba. Não, não sabes qual é a diferença? É que a penicilina está a fazer efeito e tu agora estás muito melhor do que estavas de manhã. Sim, sim. Está. E acho que também tem a ver com a fome. Tu tens comido, fez-te bem. Eu não comi. Por isso mesmo. Estou mais leve. Boa, Dário. Ganda, Dário. Nunca me enganaste. Sempre a faturar. Desde 1914. Ah. Ora, e aqui é o homem. Eu pensei também assim, mas... Eu estava a tentar. O João fez ao contrário e eu... Está bem. Sabes que o João... João gosta de fazer as coisas... Deixa-me ver por de uma forma... Menos normal. Sim. Gosto de caminhar o caminho menos percorrido. Ok. Ora, já está. Tinha de ter dado aí um digozinho na deste. E agora... Bem, vai preparar o teu carro. Vai. Eu não sei o que ele está a fazer aqui à espera. Está a ver se aprende alguma coisa. Yeah. Comigo? Estás fodido. Estás fodido, filho.